Olá, galerinha aqui do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer esse lindo laço aqui para vocês, pessoal. Olha que lindeza desse laço! Esse laço é o laço Rose Estrangeiro. Meus créditos vai à artesã. Eu recebi uma encomenda desse laço, pessoal. Me mandaram a fotinha do laço e eu fiz aqui para a cliente. Ela me pediu dois laços desse no dourado. E como eu não tenho o passo a passo dele aqui no canal, eu vim trazer aqui para vocês, tá bom? Fiz aqui no biquinho de pato, tá? No biquinho de pato dourado também, tá bom? Todos esses materiais vocês encontram com a Rose Fitas, tá, pessoal? Super indico e recomendo. A cor dessa fita dourada eu usei a 189, tá bom? Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Lembrando que finalzinho do vídeo, sugestão de preço. Já fiz aqui um ladinho, porque são lados iguais, tá? Já fiz aqui o meu acabamento em pérolas. Eu imagino que todos já sabem fazer, tá? Já deixei pronto para o vídeo não ficar muito grande, tá, pessoal? Fiz aqui uma gravatinha já. Vou estar usando aqui a etiquetinha lá da Marix, etiquetas personalizada. Biquinho de pato de 6,5. Para fazer a parte desse laço, vamos precisar. Fita número 9 vai ser 10 vezes de 16 centímetros, tá, pessoal? E para o laço, fita número 9, 4 vezes de 32 centímetros. Gravatinha lateral, 2 vezes de 13 centímetros, tá bom? Fazemos o laço amora normal e depois a gente ajeita ele para ficar dessa maneira aqui, tá, pessoal? Para ficar esse modelinho aqui. Então, só depois de pronto que a gente adapta ele assim. Vou ensinar tudo aqui para vocês, tá bom? O laço gravatinha, eu já vou fazer ele aqui com vocês. É muito fácil de fazer, né, pessoal? Vamos precisar também de strass. Eu vou usar strass para os enfeites, mas vocês podem estar usando outro tipo de aplique, tá? Marcou o meio, a gente passa aqui meio centímetro dos dois lados e dá 6 pontos, tá, pessoal? Com a nossa gravatinha pronta, pessoal, a gente vai começar a fazer o laço amora. O laço amora tem que ser lado direito e esquerdo, tá? Não tem como fazer aquele lado que faz os dois lados da mesma maneira, tá bom? Vamos marcar o meio. Vamos levar aqui, ó, a direita por cima. E vamos deixar aqui 6 centímetros. 6 centímetros, a gente marca aqui nosso meio. Esse aqui eu fiz para a direita e esse aqui eu faço para a esquerda. Eu coloco a parte que tá na minha mão esquerda em cima aqui, tá, pessoal? E deixo o espaço de 6 centímetros também. 6 centímetros, marco o meio. Ficando os dois dessa maneira, pessoal, a gente vai fazer o laço amora normal. Eu coloco por dentro. E levo rente à marcação, tá? Coloco aqui os bicos de pato para me auxiliar. Ficando dessa maneira, vou fazer a mesma coisa com o outro, tá bom? Fazendo isso, pessoal, vamos dar um alinhavo de 6 pontos em cada parte, tá?
Com os dois lados da amora pronto, pessoal, ficando dessa maneira aqui, ó, esses dois lados, um para direita, um para esquerda, vamos pegar cinco peças de 16 centímetros. Vocês marcam o meio, vamos dobrar aqui ao meio, coloco o alfinete aqui para segurar. Ajeito bem as fitas, pessoal, e vamos dar um alinhavo aqui de 6 pontos, tá? Vou vir aqui, pessoal, já vou fazer o acabamento desse lacinho aqui, ó, aonde a gente alinhava. Agora, pessoal, muita atenção nessa hora. Vamos pegar aqui, ó, essa parte aqui, ó, e trago pra minha esquerda. Pego essa aqui, ó, e trago ela aqui por cima aqui, ó. Rente, tá? Colocou rente, eu venho e prendo aqui, ó, pra não sair do lugar, tá? Pega essa outra e faça a mesma coisa, ó, por cima. Coloco rente a essa aqui, ó. Pego essa aqui e faço a mesma coisa, ó. Coloco por, dobra assim, coloco aqui por cima. Rente a essa aqui. E prendo todo mundo aqui. Sempre deixa aqui bem alinhado, tá? Pego essa aqui e faço a mesma coisa. Coloco aqui por cima e alinho bem aqui, ó. Dessa maneira aqui, pessoal, vou virar desse lado aqui, ó. E vou ajeitar aqui, ó. Ó. Aqui vai ficar dessa maneira. Alinho todos, tá? Eu já nem preciso de alinhar mais. Ficando assim, a gente vai pro outro lado, ó. A gente começou, né, sempre fazendo do lado do acabamento normal, não onde a gente colou aqui atrás, tá? Esse aqui, né, pessoal, a gente fez pro nosso lado esquerdo. Esse aqui, eu vou trazer ele aqui pro meu lado direito, ó. Dessa maneira. E vamos fazer a mesma coisa. Pego essa e coloco aqui por cima, ó. Alinho bem. Faço a mesma coisa com as outras. Agora eu viro desse lado. E é somente dar uma ajeitadinha aqui, pessoal. O meu já tá perfeito aqui, ó. Vou dar uma alinhada aqui nas pontinhas pra ficar todo mundo retinho, tá? Dos dois lados a gente vai fazer da mesma maneira, ó. Vou trazer esse aqui para trás, afunda aqui, ó. Trago dessa maneira, ó. E esse aqui é a mesma coisa, afunda aqui e trago aqui por cima. Alinhando pontinha com pontinha. Alinhando todo mundo aqui, segura firme e dá quatro pontos, pessoal.
Com o nosso lacinho assim, pessoal, vamos usar esse lado de cá, tá? O que que vamos fazer, ó? Vou colocar meu dedo aqui e vou, ó, fazer dessa maneira, ó. Fazer a mesma coisa desse lado, ó. Só colocar e fazer isso aqui, ó. Vamos fazer a mesma coisa com esse. Coloca aqui e gira pra baixo. Tá enfiando pra dentro aqui, ó. Fazendo isso, agora a gente vai encaixar, né? O outro aqui dentro. Eu passo cola quente e colo esse aqui por dentro. Depois a gente ajeita. Quando a gente fazer o acabamento, pessoal, ele fica perfeito. Agora ele não fica certinho, tá? Depois a gente ajeita ele, tá bom? Já colei aqui uma gravatinha de um lado, pessoal. Agora eu vou colar a outra aqui com vocês, tá? Vamos só dar uma ajeitadinha aqui, ó. Passo cola aqui desse lado e no meio. E vamos vir e vamos colar aqui, ó. Vamos colar nossos strass com T6000, tá bom? Aí vocês enfeitam da maneira que vocês quiserem, tá? Laço Rose estrangeiro para final de ano. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Fiz na mesma cor porque é uma encomenda. Aí eu quis trazer o passo a passo para vocês, tá bom? Sugestão de preço, pessoal. Esse lacinho aqui eu tô vendendo é de R$ 40, tá bom?
Porque, como se diz, ele não é econômico, gasta bastante fita, tá? Fiz aqui no biquinho de pato, já tinha feito esse e fiz esse aqui com vocês aqui no vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se ainda não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe aquele like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha te abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!